aproveitando tudo de melhor que o sol tem para dar. É aquela estação que você prega peça nos amigos, faz aquela dancinha e compartilha o sol com a galera. A verdade é que ninguém faz verão melhor do que o brasileiro. OAS, tudo de melhor pro seu verão. Are we going to get scared tonight? Visibility Nova, point this moment.